Nuremberg, só antes da gente finalizar aqui, rapidinho, uma outra questão só que eu queria repercutir com você. Ele não falou sobre isso no discurso em nenhum momento, né? Ele só falou do auxílio emergencial, que chegamos a quase 800 dólares, se eu não me engano, que foi a fala dele. Mas ele não falou dessa questão agora do que está sendo feito. A gente está muito... O mercado está muito focado. A gente falou de várias coisas. Temos aí o FONC, né? Vindo aí, o mundo olhando para o FONC. Se vai ter retirada do tapering desse ano ou não. Selic agora aqui no Brasil, hoje também temos o discurso aí, uma conversa sobre as discussões dos precatórios, que são importantes, e dentro aí, para não estourar teto de gastos, eu queria saber a tua opinião, já que a gente está aí nessa semana que a gente repercutiu muito isso, como que você viu essa questão do aumento do IOF para bancar aí esse aumento do auxílio aí, o Auxílio Brasil vai substituir o Bolsa Família, qual que é a tua opinião em relação a isso? A gente viu o setor dos bancos acabando sendo bastante impactados com essa notícia, né? Queria só saber a sua opinião sobre isso. Sim. Infelizmente, a gente sempre odeia qualquer tipo de aumento de impostos, né? Porque até porque a gente sabe que aumentos de impostos que começam temporários acabam virando permanentes. Mas o fato é que nessa situação que nós estamos vivenciando, nós temos que ser muito, muito práticos e muito realistas. Não há dinheiro. Tá? O país gastou muito dinheiro e consumiu muito dinheiro na situação da pandemia. E neste momento, infelizmente, dinheiro tem que sair de algum lugar. Tá? Então, sendo a gente não pode se comportar como um adolescente que teve a nossa mesada cortada porque o pai perdeu o emprego e fica chateado com o pai. Não, desculpa, cara. A realidade é que o mundo está numa situação em que o país gastou muito mais do que podia e nessa situação nós temos que, de alguma maneira, pagar essa conta. Essa conta ela tem que ser paga. E não pode ser paga imprimindo mais dinheiro. A gente não pode simplesmente imprimir dinheiro, porque isso seria jogar combustível em todo o cenário inflacionário. Então, infelizmente, eu não via outra saída. Tá? Essa era uma posição que eu já tinha praticamente antecipado que iria ter que ser feita. Tá? E é óbvio que o setor de bancos pesou dramaticamente com isso, e ele é um setor importante para a nossa bolsa, né? E infelizmente é um setor pesado agora no momento aqui no Brasil, tá? Mas como eu entendo que o Brasil é um país extremamente resiliente, a gente vai conseguir se recuperar disso, sem dúvida alguma.